ali foi, entendeu? Foi até que eu tive a ideia de descer para o Rio de Janeiro. Tinha um amigo meu que a gente não se via há muito tempo, mas eu, muito tempo atrás, quando nós trabalhávamos juntos, eu tinha deixado um celular, um número de celular com ele, que era da minha sogra. Aí do nada ele estava trabalhando na Graça no Rio de Janeiro e se lembrou de mim. Mas tinha mais de 12 anos que a gente não se via. Aí ligou para minha sogra, aí minha sogra me deu o recado que ligou para você, fulano. Aí eu falei, fulano, pô, mas nem lembrava que eu tinha deixado esse telefone com ele. Ainda bem que a minha sogra nunca desfez esse número, né? Que senão não teria sido feito o contato. Aí liguei, ah, Leandro, pô, e aí, como é que você tá? Beleza, pá, falei, tô tranquilo, e você que você tá arrumando, cara? Pô, mais de 12 anos sem a gente se ver, mora na mesma cidade, você tá pra onde? Cara, eu tô aqui no Rio, aqui, virei motorista, pá, e, pô, a gente sempre conversava lá no posto de gasolina que a gente trabalhou lá, que você também queria também. Como é que está a sua vida aí, cara? Você tá querendo ser motorista ainda? Trocou carteira, pá? Falei com ele, pô, cara, é de Deus você tá me ligando, cara, porque... Cara, troquei a carteira, já fiz todos os cursos, já tô já quase um ano batendo de porta em porta aqui e não tô arrumando nada aqui em Volta Redonda, cara. Ah, é? E aí, tem disposição de encarar o Rio de Janeiro? Se você tiver disposição, vou conversar com o instrutor amanhã, com o Juan, e vou te trazer pra cá, pá, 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 pá. Falei, velho, tô dentro. E ali ele já correu atrás, já me ligou, ó, vem cá amanhã pra você já fazer já o teste, que não sei o quê. E, pô, isso é tudo muito rápido, cara. Tudo muito rápido, sem burocracia, já cheguei lá, já me apresentou pro Juan, eu já entrei pra dentro e, enfim, a história todo mundo já sabe já. E desse jeito que a vida fluiu pra mim. Então, como eu vou reclamar de uma empresa igual a Aviação Graças? Tudo bem, eu não concordar com algumas atitudes, é um direito meu, mas como eu vou reclamar de uma empresa dessa? Uma empresa que abriu a porta pra mim, me profissionalizou, me deixou fera na direção. Não tem como reclamar, gente. Tem só que agradecer. Então o pessoal muitas das vezes quer ficar metendo pau aí no Jacó. Mas o Jacó, ele pode ser ruim? Pode, cara. Mas ele é um cara que ele é um verdadeiro professor na abertura de turmas para quem quer se profissionalizar. Hoje tem muitos aí que estão em cima de um ônibus aí. Mas você vai ver, o cara começou lá atrás. Lá atrás com ele. Ele é o responsável de ter muitos e muitos profissionais hoje no meio rodoviário. Não estão com ele, talvez por causa da metodologia de trabalho dele, mas começaram com ele. Então, pô, ele é um camarada nessa parte, nesse quesito, ele é um cara espetacular, porque ele confia. Tem muita empresa de ônibus que não confia, não. Dá um treinamento pra você de 30 dias, depois jogar um ônibus na sua mão pra você ser dirigindo dentro da cidade do Rio de Janeiro, e tempo de repente você bater, machucar alguém ou matar alguém. Tem empresa aí que você entra nela para você sair na rua com o ônibus, mesmo você e o ônibus, e o ônibus e você. Você tem que ter pelo menos 6, 7, 8 meses de manobra para você sair. Ainda mesmo assim os caras te soltam ainda, com medo ainda de você sair e bater em alguém, e matar alguém. Então, não tem como reclamar de um cara desse, né? No quesito oportunidade, vou te falar, tá? Muita gente hoje está montada aí num G7, num double deck, mas, ó... Começou com ele lá atrás. Teve um começo, começou com ele. Passou por ele, se profissionalizou, foram trabalhando, conquistando o dia a dia e até chegar nesse ponto mais alto do ônibus rodoviário de viagem, né? Que é o ponto mais alto do motorista é esse. Para quem quer ser motorista, o ponto mais alto é esse, motorista de ônibus, né? Começar no urbano e terminar no rodoviário. Então a gente tem que agradecer, né? Eu sou muito agradecido, porque... Pra mim foi muito difícil. Eu cheguei a um momento na minha vida que eu imaginei assim, poxa, eu acho que ser motorista pra mim é impossível. Pô, porta fechada. Teve lugares que eu pedi pra entrar como cobrador, não consegui, pra depois tentar ir com a manobra. Teve lugar que eu tentei entrar até mesmo como ajudante, sem saber nada de mecânica. Eu falei, não, vou entrar, o negócio é você entrar, que lá dentro você vai, né, conversando com um, conversando com o outro. Né? Chega na chefia, conversa, fala que você tem carteira, tem resolução, que você quer ser um motorista, quer se profissionalizar, quer se formar mediante a cultura que a empresa e a casa tem, ali dentro você também vai mexendo. Um forte abraço para você, tudo de bom e até a próxima.